Metade de mim é cinema. Eu faço isso não aborrecido, faço com muita alegria, porque eu venho mostrar, trazer a diversão, né, o lazer e a cultura para essas crianças carentes como eu fui. Eu entrei num cinema pela primeira vez, com 5 anos, no interior, na cidade de Guaribe, interior de São Paulo. E aquela imagem, né, de pela primeira vez você entrar no cinema no colo de uma irmã, e eu olhei para um lado, eu vi a tela e eu vi aquela luz, a luz e aquela fumaçazinha, eu escutava o barulho do projetor, né? Então aquilo gravou. E a tela, quer dizer, magnífico, eu vi aquele movimento de cavalo e coisa. E pronto, ficou marcado. Ficou na minha memória gravado, né? Naquele momento eu fui atraído por essa magnífica luz do projetor. Porque é verdade, isso é uma coisa muito forte na minha vida, essa história de cinema, entende? Mas é uma coisa que faz parte assim da minha vida, né? Eu sou, vamos dizer, metade de mim é cinema, penso em cinema. Meu nome é José Luiz Zagatti. Hoje em dia existem muitos catadores de sucata, de papel e papelão, por causa do desemprego. E a gente tem que levantar cedo para pegar primeiro, porque se a gente dorme muito, aí o pessoal passa na frente. Então é sacrifício, mas é isso mesmo, muita gente, então é muito material que chega no depósito. E por consequência, o depósito revende para as firmas, então eles baixam o preço, reduzem o preço. E muito feio, no meu caso, eu sou bastante feliz, porque o que eu consigo ganhar, pouco, às vezes eu estabeleço uma média de R$10 por dia e saio, tá bom isso aí para mim. Quando eu vim para Taboão da Serra em 1955, e eu me lembro que isso aqui era tudo mato, e hoje já está se transformando nesta cidade. Eu me lembro que eu vinha brincar muito nesse mato, tinha umas árvores caídas, a gente brincava aí quando eu tinha uns 10, 12 anos, eu brincava muito nesse mato, então a gente tem uma grande recordação daquele tempo. E hoje a gente vê já Taboão da Serra está se transformando em uma bela cidade. Então eu ia para o Cine Tupi todo sábado. A gente não tinha dinheiro para ir no cinema, mas eu engraxava sapato. Mas o que eu tinha de garantia para que eu tivesse o dinheiro da entrada do cinema era encher caixa d'água, né? Aquela bomba manual. E eu comprava então o ingresso e eu entregava pro bilheteiro lá e eu abria a cortina e entrava. Então pronto, eu entrava para dentro, lá estava um pouco escuro, né? E então aquilo era muito bonito, né? Muito bonito. As cadeiras todas arrumadinhas, tinha algumas pessoas sentadas e a tela com a cortina fechada.
E era tão bonito e eu me sentia nas nuvens, eu ficava, era muito, muito gostoso. E né, aí eu sentava e olhava a tela e olhava para trás aqui, e eu ficava esperando começar o filme. Aí bati o gongo, né? Aí abria a cortina, aí as luzes iam apagando devagar, aí crescia, né? Aí era aquele momento, uma coisa muito, para mim, fantástica, uma coisa marcante, gostosa, mais gostosa. Então aquele Cine Tupi, que hoje ali no Largo do Taboão é uma casa de comércio, e não tem uma bendita vez que eu não passava no Largo do Taboão. Eu não olhar porque... Então o Taboão tem muito sobe e desce. Se fosse uma cidade plana, era tranquilo, porque esse carrinho ele anda bem lá no plano. Você pode pôr aí um carro em cima que a gente leva no plano, você leva uma pessoa, leva sozinho. Agora a subida que acaba com a gente. E muito sacrifício, mas é compensador. Tem esse trabalho, embora seja bastante cansativo, é também bastante discriminado, mas eu sou muito grato. Porque através desse trabalho eu tenho tirado o sustento para minha família e também eu consegui realizar um sonho. Eu sempre com essa coisa de cinema, eu comecei a arrumar alguma coisa primeiro, né? Revista velha e que tinha alguma coisa do cinema, por exemplo, pedaço de filme ali. Cinema pra mim já é assim, bastante forte a palavra cinema. Como é que pode as pessoas terem uma obra de arte nas mãos e não guardam? E vem parar no lixo, e a gente procurando sucata acaba encontrando uma raridade como essa. Eu fico de boca aberta. Sempre foi, essa vida sempre foi assim, mas... Tive uma ideia aí meia maluca, porque eu antes pegava o filme vem enrolado nos batoquinhos, eu precisava de colocar no carretel. Esse disco aqui é um LP, então eu furei aqui para ficar aquela, né, assim, a gente até ver o filme e tal. E um de um lado e um de outro, para que não desbarranque. Pois é, esse aqui é um motorzinho de máquina de costura, esse aqui é os bracinhos de um projetor antigo. E fiz essa engenhoca aí, ela funciona, não 100% perfeita, mas dá para mim quebrar o galho aqui. E até gostoso, porque eu me sinto... fazendo uma coisa quase assim, quase profissional, né? Eu acho que, né? Mas eu penso que assim é melhor, eu acho melhor assim. Vim para São Paulo e, coisa do destino, eu acabei encontrando, depois de uns 8, 10, 9, 10 anos, eu encontrei eu consegui um rolinho de filme e eu bolei uma caixinha lá, um caixotinho. Fiz um projetorzinho de madeira com essa caixinha e eu passava aquele filme, eu usava até um farolete, uma lanterna, pilha, porque onde nós morávamos não tinha energia elétrica. Eu já sabia que precisava de ter luz para aquilo, né? Eu sabia que precisava ter luz. Eu botei duas madeirazinhas e botei um arame, uma manivelinha, e eu levava, se eu fizesse muito rápido, passava e não via nada. Eu ia quadrinho por quadrinho, eu ia vendo. E eu mostrava para as pessoas, eu mostrava para os meus meninos.
pros moleques vinham aqui em casa. Aí eu mostrava para os irmãos, eles viam, né? Não se interessavam tanto quanto eu. Essa vida sempre foi assim. E o tempo foi passando, aquela coisa gostosa, né? Tá vendo? Tudo que é de cinema, jornais, que não tem nada a ver comigo, mas eu vi, falou de cinema, eu faço ali um quadrinho. Então eu já veio daquele tempo, ver que eu continuo aquele moleque de sempre. Alguma coisa eu ficou marcado assim, né? Por exemplo, os filmes do Mazzaropi, eu assisti vários naquele tempo já, né? Um filme também que eu gostei muito, que eu lembro da cena, era um filme colorido, ela chamava Bomba e o Tesouro Africano. Parecia assim, em semelhança do Tarzan. Aquilo me traz uma lembrança muito gostosa. E eu me vejo ainda hoje, com 51 anos, eu ainda me vejo. Eu me vejo naquele. Eu me lembro eu chegando na frente daquele cinema. Entendeu? Eu me vejo. Quando eu consigo lá um filme diferente, um filme novo, né? Não novo, um filme diferente, né? Novo não pode dizer, né? Mas é um filme diferente que a gente nunca exibiu. Aí eu venho e eu faço um cartaz, né? E eu faço questão até de quando tem um filme novo, de eu espalhar, fazer a divulgação maior, né? De fazer maior divulgação. Eu saio fazendo comentário aí e convido as pessoas. Hoje nós temos cineminha, vou passar no cineminha. Hoje nós temos um filme novo, filme. Aí eu falo o título do filme, né? E fico aguardando o pessoal. E onde que às vezes entra os meninos entram na parada, porque o Elisângela vai e sai aí pelas ruas, convida as crianças. Aí. Então vai ter cineminha, vai. Aí isso lota. Aí eu. Isso. Então é gostoso pra caramba, viu? Muito gostoso mesmo. E eu me vejo ainda, ó. Eu me vejo. O cinema fechou em todo lugar, fechou, todos os cinemas fecharam. Então, no interior, imagina, né? Se tinha dois cinemas, ninguém vai, porque a televisão, não é isso? A televisão. O cinema tem que ir pra frente, o cinema tem que continuar. Tem muito cineasta de muita competência e muita criatividade, né? E muita sensibilidade, né? E a gente vê essas pessoas. Olha, vocês não fazem cinema, são tudo maluco, tudo. Anjo não tem céu. Ué, como é que tá cheio de anjinho lá no céu? Nós temos arte, hein? Que foi, mulher? Que gritaria é essa aí? O cinema para mim é uma magia.